Mas voltando ao assunto que o Giovanni estava falando, eu vejo, cara, que está cada vez mais difícil você ser vigilante e precisa de mudanças de lei. Por quê, cara? Eles criam leis que nem passam pelo parlamento. E aí não é lei, não está escrito lugar nenhum, não está definido lugar nenhum. Aí as pessoas acham que tem mais direito que as outras e o vigilante fica sem saber o que fazer. Eu não quero entrar nesse assunto polêmico porque a gente sabe que problema dá. Mas igual eu vi aquele vigilante lá no shopping e ele foi dar uma orientação que não podia se beijar e tudo mais, aquilo serve para qualquer um. Cara, cresceram para cima do vigilante os vigilantes estão sem saber o que fazer. Eu vi uma vigilante, eu vi o desespero da vigilante que ela proibiu alguém de entrar no banheiro e ela ficou assim, alguém falou assim. Alguém mandou você proibir? Não foi e ela? Uhum. O medo. Então assim, não tem lei hoje para proteger o vigilante. O pior é isso aqui, ó. O vigilante a qualquer momento ele pode perder o seu certificado. Até mesmo pela omissão. Se ele se omitir a tomar uma reação, alguma coisa mostrar que ele não teve denodo, né? Que a portaria diz, né? Ela é clara nisso. Se mostrar que ele não teve denodo e não reagiu, não tomou nenhuma atitude. Ele pede o seu certificado. Então hoje o vigilante é tá mais difícil. Ser vamos, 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 vamos exemplificar o que você falou agora para quem está entrando entender. Se o vigilante for lá e abordar alguém que estava se beijando, se abraçando, se agarrando e alguém denunciar ele, ele pode perder o registro porque vai falar que ele cometeu atos homofóbicos ou preconceituosos. Se porventura ele não abordar e alguém denunciar ele porque a filha pequena, menor de idade, estava lá e viu alguém cometendo atos libidinosos. Ele pode ser caçado porque ele não orientou e não abordou. Porque se ele orientar e abordar e o casal homoafetivo LGBTQIA denunciar ele, o shopping, estabelecimento e empresa vai tirar o corpo fora e vai falar: não. Eu não dei essa diretriz para ele. E se ele não abordar e uma outra pessoa denunciar porque houve ali um excesso de um casal, o shopping e a empresa falar, não, eu mandei ele abordar e ele foi passivo. E, porventura, a Polícia Federal, a escola de formação, e a empresa não orientam o profissional como ele proceder nesses casos. E não orienta. Não é por falta de capacidade, não orienta, porque não tem preparo e não sabe como orientar, porque existe um limbo. Então é mais fácil o quê? Eu estourar a corda mais fraca, que é o vigilante. Se der merda e processarem por homofobia. Eu jogo pro vigilante e se der merda e processarem por omissão, eu jogo pro vigilante. Eu não jogo pro Iguatemi, eu não jogo pro shopping de alta precisão, eu não jogo para protege, para prossegura, para empresa. Eu jogo pro vigilante e falo não, foi uma falha do vigilante, ele foi mal orientado ou mal treinado ou blá blá blá. Vamos punir ou vamos mandar ele embora. É muito mais cômodo do que eu punir uma grande empresa multinacional, um grande shopping. É, a nível nacional ou uma grande empresa multinacional. Então, esse é o meu ver. Das boas-vindas aí para o novo membro do nosso canal. Cara, o que eu vejo, cara, essa dificuldade aí, porque não é só o fato de do vigilante ali não ter como ele tomar atitude, porque hoje ninguém sabe o que deve fazer. Parece que tem pessoas que têm mais direito do que as outras. E o vigilante está perdendo ali o que fazer. E o pior, Ulisses, é. A exposição desse profissional, Giovanni, que filma o cara expõe ele, esse cara tem família, e muitas vezes ele está cumprindo ordens, e depois aquilo que o Ulisses falou: o shopping, tiro dele da reta. Não, o vigilante ele não soube é, tomar a atitude correta ali, a gente pegou e tirou ele aí, e tá tudo resolvido. É igual lá onde eu trabalhava, o a empresa estava cagando na cabeça da, dos clientes, fazendo medo atrás da outra. Aí o gerente chegava, não, tá tudo resolvido, já mandamos o supervisor embora. Semana que vem assume um novo supervisor aqui. Ou seja, o problema era o supervisor e não era, cara, é a empresa que estava vacilando lá. Você quer mostrar alguma coisa aí, Giovanni? Você botou aqui na tela aqui para gente? Eu, eu queria só comentar brevemente, baseado nisso aí que o Ulisses falou sobre a questão desse limbo que fica. É, que tu uhum. compartilhasse um, um dos artigos da portaria 18045 que inovou tratando das funções dos vigilantes. Então, se puder compartilhar a tela com a gente aí para a gente comentar, que é o seguinte: ó, o que, que diz o artigo. O que, que diz o artigo 186 lá da portaria? A execução não autorizada das atividades de segurança privada, né? Da execução, no caso. O artigo 86, a execução não autorizada das atividades de segurança privada por pessoas físicas ou jurídicas, por qualquer meio, implicará a lavratura do auto de encerramento. Respectivo, beleza? Isso aqui está falando do clandestino, o cara que não tem autorização. Depois ele diz o seguinte: ó, parágrafo 1. As atividades de segurança privada, armada ou desarmada, podendo haver o uso concomitante ou não de colete, algemas, cacetete, cães, uniforme, ostensivo e outros instrumentos típicos da segurança privada, englobam as funções de abordar ou realizar contenção de pessoas com ou sem o uso da força. Realizar a revista privada, realizar rondas, intervir diante de hipóteses de crime em caráter preventivo ou repressivo e outras atividades ou funções típicas da segurança privada. O que, que eu gostaria de destacar aqui para vocês? O grande problema da, da vigilância ou da segurança privada são os próprios vigilantes. Por quê? Porque tem gente especializada, vigilante que se formou em direito, gente que está na área que tem conhecimento técnico. Ele vai. Grava um vídeo e ele diz que tá errado, que a portaria prevê, que a portaria não podia prever isso. Cara, isso aqui, obviamente, que as funções deveriam estar taxativamente na lei para o que é ou não é permitido para o vigilante, quais são as atribuições as funções, mas isso aqui demonstra que nós estamos carentes de uma legislação. E a própria Polícia Federal, que é o órgão regulamentador, que é um órgão vinculado ao Ministério da Justiça. Ela está dizendo que a função do vigilante pode ser abordar ou realizar a contenção de uma pessoa utilizando a força ou não. O que, que é utilizar força, pessoal? Utilizar força é um emprego de energia. Não é pedir, ah, meu bem, por favor, o senhor, não pode entrar aqui e é usar força. Claro que respeitando o uso escalonado, o uso progressivo, o uso diferenciado da força, chame como você quiser. Aqui está falando também de um algo muito importante que é a intervenção, que é intervir diante de uma hipótese de crime. Olha que interessante! O que, que a Polícia Federal reconhece? Ah, é uma mera portaria não poderia estar, tá, tem que estar numa previsão legal, tem que ter lei. Eu concordo, mas isso aqui é de certa forma um desespero da Polícia Federal e uma demonstração que ela entende que a função do vigilante é a preservação da vida e do patrimônio. Para isso, o cara tem que ter autonomia para trabalhar e a intervenção diante de uma hipótese de crime, ou seja, interferir diretamente num crime ocorrendo, né, que está acontecendo ou que, enfim, ou que vai acontecer, porque fala de preventivo também, está falando da questão da, da repressão. O que, que é repressão? Repressão é, é algo é, feito com com tranquilidade, com com, com com uma uma relação entre o profissional e o meliante, o criminoso, ou sei lá como é que você quer chamar, ou o agressor, é uma, é uma relação pacífica entre as partes? É claro que não. Então, usar de forma repressiva é combater diretamente um delito acontecendo naquele momento. E por isso a importância de nós trabalhar uma questão de legislação. O vigilante, aí o estatuto da segurança privada, que nós temos parte. No desarquivamento, já fiz live sobre isso. Agradeço o engajamento de todos, do Conasep, os delegados, enfim, todos os membros associados que fizemos um trabalho forte de mobilização nacional. E claro que teve outros atores envolvidos nisso também. Mas o que está que previsto no Estatuto de Edilan e Ulisses e todos que nos assistem agora? A previsão da, do gestor de segurança ele ser um responsável técnico pela implantação de um posto. Ou seja, vai ter que ser observado um plano de segurança onde vai ter que estar tá especificamente Apresentado para o cliente, para o vigilante o seguinte: a tua função é essa, filho. Tu tem que fazer isso, teu perímetro é esse e a tua finalidade aqui é e essa. É assinado pelo Descrita. gestor. Assinado pelo gestor, porque hoje implanta-se um posto, o vigilante está lá, nem o vigilante sabe o que ele tem que fazer, porque ele está esperando a determinação, a diretriz do cliente não quer saber, não dá importância, o gestor também não está preocupado, porque só quer fazer o contrato e está instalado de uma vez. Fazer o posto funcionar uma vez e ninguém sabe o que tem que fazer. Aí o vigilante fica pelo caminho. Uma hora ele faz uma coisa que o cliente entende que é errado, ele é punido. Uma hora ele deixa de fazer aquilo que. Aí fica esse limbo e infelizmente é uma insegurança jurídica, e o vigilante precisa ter autonomia para trabalhar. Preste atenção nessa informação importantíssima. Se você quer sair na frente na segurança privada e nunca depender de ninguém para alcançar os seus objetivos, você precisa ter um currículo que chame a atenção das empresas, oferecendo muito mais do que os seus concorrentes, se apresentando como a melhor opção. Eu quero ajudar você que me segue aqui nas nossas redes sociais. Entrando aqui na descrição desse vídeo, você tem várias promoções exclusivas, e-books e treinamentos gratuitos. Mas hoje, entrando nesse link, você vai se inscrever no curso Supervisor e vai ganhar mais dois cursos. É isso mesmo! São três cursos, três certificados. Com isso, a empresa poderá usar os seus serviços como supervisor, inspetor, chefe de equipe, vigilante líder e muito mais. O seu currículo ficará imbatível. Então, entre no link que está na descrição desse vídeo e se inscreva agora antes que acabe. Agora, se você quer ser um profissional de sucesso na área de segurança privada, preste muita atenção. Toda empresa de segurança precisa de bons líderes. Toda empresa precisa de um vigilante líder, de um supervisor, um inspetor, alguém, um profissional com especialização em liderança. E pensando nisso, para fazer com que o seu currículo chame a atenção das empresas, eu estou colocando aqui abaixo desse vídeo uma promoção super especial, onde eu vou te dar 200 reais de desconto no curso Liderança e Técnicas Operacionais. É isso mesmo. Curso Liderança e Técnicas Operacionais com certificado e hoje ainda tem brevê para te dar de bônus é só você entrar no link que está aqui na descrição e aproveitar essa oportunidade é a sua chance de ter no seu currículo um curso tão importante que faz a diferença para as empresas porque as empresas precisam de vigilantes que elas possam contar para ser um líder um chefe de equipe liderar uma equipe de segurança então não perca essa oportunidade o link Está aqui na descrição e essa promoção é exclusiva somente para você que está assistindo a esse vídeo. Ficar. Outra grande novidade aqui no nosso canal, que nós temos empresas parceiras que vão dar um desconto especial para você que é seguidor do nosso canal. Se você quer fazer curso de vigilante, extensão, reciclagem, posse de arma, tem vários serviços aqui embaixo tem um link das empresas parceiras do canal Vigilante Que QAP. E se você entrar lá e contratar algum serviço daquele, falar que você é inscrito aqui do nosso canal, você vai ganhar um desconto super especial. E se você é empresário também, quer ser parceiro aqui do canal Vigilante Que QAP, lá também tem o um nosso contato para você fazer contato com a gente aqui e ter sua empresa ali como empresa parceira, podendo dar desconto aí para área de segurança privada. É isso aí, espero que eu tenha te ajudado de alguma forma. Se você gostou desse vídeo, não deixe de dar o seu like, se inscreva aqui no nosso canal, pega o link desse vídeo, compartilhe nas redes sociais. Eu vou ficando por aqui. A você deixa um forte abraço, fui! Até a próxima!